Reconta, desmonta e monta. Um conto sem mais um ponto é um conto. Estamos quase a chegar ao fim de semana, um fim de semana especial para a Margarida Fonseca Santos, ou melhor, amanhã vai ser uma noite especial para a Margarida exato, Fonseca exato, Santos, exato. porque vai descobrir a sua prenda de aniversário. Exato. Ainda não descobriu. Portanto, isto descobri, quer é? Muito, muito dissimulado. Os seus homens lá de casa estão a conseguir, não é? Estão a conseguir fazer Ano após ano, outros estratagemas para, é, para é, deixar la assunto. Eu percebo, sofrer. eu percebo que eu realmente não sou uma pessoa fácil nesta história das <laughs> Mas este ano estão, estão a deixar mesmo desorientada. É uma maçã não lançada. Não lançada. Margarida, hoje é quinta-feira, estamos quase também a chegar a desafio, portanto vamos lançar claro, o claro. desafio na próxima uhum. segunda-feira, não é? Sim. Dia 30 é não, domingo. Não, dia lançamos 30, a, domingo. Lançamos, não lançamos não amanhã, sexta-feira? Ou, ou... Não, não, não deixem deixa esperar. Ah, também. Tá bem. Quer é. dizer, a Margarida não gosta de esperar pela prenda de aniversário, mas quer não. quem participa no sim, blog. Sim, espera. Sim, mas tem que tem que ser. Está bem. Segunda-feira lançamos então o desafio, portanto, até lá este desafio continua a fazer as maravilhas de quem perdete ao seu blog. É? Sem, sem, e sem drama nenhum, escreve-se muito bem sem estas letras. Quem não tem ido ao blog e não sabe de que quais são as letras a falar, é importante dizer, Portanto, isto é mais ou menos como aos cortes no, enfim, nas fim das pensões, não, isso é mais. E não são sei mais quê. letras, mas é basicamente ficámos sem uma parte importante do alfabeto que é o C de cão, o S de sapato, o T de terrível, que sou eu assumido, e o P de Palerma. Portanto, de resto, podem usar as outras palavras. Todas, todas as outras letras estão disponíveis, só estas é que não. Um pequeno problema técnico. É só um pequeno problema. Margarida, que história que traz hoje? Hoje trago uma história de uma pessoa hum, de quem gosto muito. Uh, ainda não nos conhecemos ao vivo, mas uh, chama-se Celeste Silva. Tem 43 anos e é de Coimbra. E hum, além de termos feito uma formação juntas, e portanto ficou esta relação, hum, tem escrito muito para o um blog. E hum, acho que não vou dizer de que é que trata a história, porque todos vão perceber. Uh, e eu acho que é uma maneira muito bonita de, de prestar homenagem a uma pessoa. Palavras para quê? A cada dia que passa, aumenta a saudade. Dizem para seguir em frente. Lembrar-me-ei da cumplicidade. Palavras mudas, daquelas que marcam para a vida. As tuas lágrimas de luta ensinaram-me a ser autêntica e perseverante. As laçadas que deste espalham-se na linha da vida. Amavas indiscriminadamente e sem pedir nada. Partiste dignamente e deixaste a paz. Sei que serás a minha luz para sempre. Uma linda estrelinha faz-me acreditar que estás aí. Ilumina-me, mãe. Oh meu Deus, eu agora já estou aqui, enfim. E é, um, é, um, é, é muito bonita, Celeste, é, é uma é um forma texto, muito hum... bonita de. A Helena está como eu, estamos as duas tô, aqui tô. meio tô. comovidas. Meio E felizmente tenho a minha mãe comigo. Mas uh... Uh, é, é, é de facto uma, muito uma, bonita. Uma história e, e isto, atenção, profunda. é uma história escrita sem Exatamente. É uma história de um amor incondicional, não é? <laughs> Exatamente. Ai Margarida, vamos agitar. Vamos, vamos terminar agitar. assim, vamos agitar. Amanhã é a véspera do seu aniversário uhum. e a Margarida vai fazer tudo, o possível e o impossível para descobrir qual aprenda. Claro, claro. <laughs> Eles já estão de sentinela. Já estão, não é? Já estão à alberta. Margarida, marcamos a encontrar amanhã. Até amanhã. E obrigada por, por esta história. Até amanhã. Até amanhã.